Vamos agora para a capital, para Campo Grande? Vamos com a participação do Fernando Carvalho, que chega com informações para a gente, direto da CBN Campo Grande. Oi, Fernando, bom dia para você. E quais são as informações nesta manhã de segunda-feira? Bom dia, Ana. Bom dia a todos de Três Lagoas. Vamos falar sobre o esporte. O esporte aqui na capital foi bastante movimentado. Na sexta-feira, o Matheus falou sobre os jogos da CERC-CBB pela Liga Feminina de Futsal no fim de semana. Hoje eu venho trazer os resultados desses jogos, porque a equipe de Mato Grosso do Sul fez bons jogos e segue viva na briga pela classificação. Na sexta, a CERC foi ao Paraná enfrentar a Unidep Pato Branco e ficou no 2-2. Uma partida polêmica. Luana e Bruninha marcaram para as sul-mato-grossenses, que reclamaram de uma decisão da arbitragem. Nos segundos finais da partida, a CERC-CDB marcou o terceiro gol, que seria o gol da vitória. Mas a arbitragem alegou que o tempo teria acabado antes da finalização de Maísa e anulou o gol. Já no domingo, ontem, a CERC enfrentou as Leoas da Serra, que é uma das potências do futsal feminino nacional, e venceu por 4-3. Os gols foram marcados por Bruninha, Jana, Luana e Maísa. Com esse resultado, as meninas aqui de Campo Grande chegam a 10 pontos e seguem vivas na competição. Na última rodada, elas recebem a DEF, que é do Distrito Federal, aqui em Campo Grande, precisando vencer e torcer por uma combinação de resultados para avançar. E nesse final de semana, também começou os Jogos Interatléticas da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul, aqui da cidade universitária de Campo Grande. E a nossa repórter aqui da CBN marcaram muita presença nos jogos. Nosso repórter Gerson Bassoff, o próprio Matheus Adriano, a Ana Krasniewicz e eu. A gente brilhou muito no handball, basquete, futsal. Então aqui em Campo Grande foi bastante movimentado o cenário esportivo.